Olá, olá. Isto é um mau hábito. Bom. Pessoal, vamos falar de fé, sim, vamos já falar de fé, vamos já falar de fé, tá bem? É só mais um pouquinho. Opa, tá aqui. Pronto, vamos já falar de fé, tá bem? Não há problema, vamos falar, sim, vou falar já de fé. Hoje vamos falar sobre a salvação, versículos sobre a salvação. Tive várias, olá, Dona Maria, tive várias mensagens de pessoas que agradeceram a gente. Estão muito contentes de estarem a ouvir estas coisas sobre a Bíblia. Disseram que estavam muito satisfeitas. Eu fico também contente com isso, porque é bom. É bom. Vamos lá. Há um louvor de início. Vamos lá. Esse amor que existe em mim,
confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar esse amor que existe em mim. Boa noite, Dona Estrela. Nada me separa desse amor. Nada vai tirar Jesus de mim. Todo o sofrimento acabou. Caminhando eu vou com Jesus até ao fim. Sei que muito vou me alegrar por ter esse caminho a seguir. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar esse amor que existe em mim. Nada vai tirar esse amor que existe em mim. Amém. Lá, Dona Estrela, a sua irmã ontem esteve aí. Acho que ela vem esta noite outra vez. A sua irmã, Dona Estrela, tem vindo aí. Tem vindo aí. Hoje vamos falar dos... Olá, Dona Graça, boa noite. Hoje vamos falar do, com respeito à salvação, porque há muita confusão na cabeça das pessoas. Isto é coisas que falam pouco. Isto é a realidade e é verdade, e vocês sabem disso, que falam pouco. E quando falam, falam de uma forma assustadora, que deixa a pessoa assustada. Se ela não fizer isto, não fizer aquilo, não for para aqui, não for para ali, e isso não é nada disso, ok? Vamos ver o que é que a Bíblia fala com respeito à salvação. Porque quando o pecado entrou no mundo, causou uma enorme separação entre o homem e Deus. Isso é uma realidade. E o pecado provoca a morte. E deixa a pessoa que não tem um encontro com Deus perdido, sem esperança. Boa noite, Dona Lúcia. Estava falando em si, vê. Está a ver, Dona Estrela? Estava falando na sua mana. Está aí já. Pois é, gente. E então, para resolver a nossa grande perdição, Deus, ele apresentou uma enorme salvação para nós todos, claro, porque enviou Jesus para vir morrer por nós, para termos o direito à vida eterna, à nossa salvação. E aqui o primeiro versículo que eu tenho aqui, para, com respeito à salvação, eu vou falar que é o... Lá, Dona Manuela Souza, bem-vinda. Dona Vilma, boa noite. Boa noite. portanto, Lucas 19, 10 diz o seguinte: pois o Filho do Homem veio por buscar e salvar o que estava perdido. Pois o Filho do Homem veio buscar e salvar o que estava perdido. E quem é que está perdido? É aquele que não tem conhecimento da palavra, do ensinamento de Deus, da palavra de Deus, e que não tem um conhecimento do como agradar a Deus. Falta-lhe o conhecimento em tudo, gente. E isso é para esses que o Senhor Jesus veio, para aqueles que creem nele e que o querem como único Senhor e Salvador da vida deles, logicamente, e que querem fazer a vontade a Deus. Em Atos dos Apóstolos 16, do 30 ao 31, diz: então levou-os para fora e perguntou: senhores, que devo fazer para ser salvo? E eles responderam: creio no Senhor Jesus e serão salvos você e os da sua casa. Isto é a primeira e grande verdade que nos leva à salvação. A primeira e grande verdade que está aqui dizendo como nós teremos
a nossa salvação adquirir. Mas, logicamente, tem que ser de coração sincero. Okay? Portanto, é isto, gente. Atos dos Apóstolos 16, 30 e 31. Então levou-os para fora e perguntou, vou ler outra vez, senhores, que devo fazer para ser salvo? Eles responderam, creia no Senhor Jesus e serão salvos vocês da sua casa. Onde é que está? Diz aqui, vai na igreja, não saias de lá, porque se saís da igreja não és salvo? Não. Não diz nada disso. Nada disso. O que nos leva à salvação é a nossa sinceridade e a nossa entrega total e completa nas mãos de Deus, com o desejo e a sede de sacrificar a nossa vontade para fazermos a vontade de Deus. Isso é uma grande realidade, pessoal. Mais outro versículo. Romanos 10, 9 diz o seguinte. Se você confessar com a sua boca que Jesus é o Senhor e crer em seu coração que Deus o ressuscitou dentro dos mortos, será salvo. Está aqui alguma sacra, gente, para ser salvo? O Senhor Jesus diz que há uma coisa aqui, se não vires aqui, não ires ali, não és salvo? Lógico, não. Isto é a realidade. Olá, Dona Alice. Isto é a realidade da vida, gente. E por isso há muita gente assustada, muita gente perturbada. Por quem? Porque colocam na cabeça aquelas ameaças. Cuidado, se você não vir na igreja, não frequentar a igreja, você vai para o inferno. Pronto, isso é uma das que eles falam. E isso não é realidade e não é verdade coisa nenhuma. É errado ir à igreja? Não é errado ir à igreja. Se a pessoa quiser ir frequentar uma dominação, porque a igreja somos nós, está bem? Igreja somos nós. Deus não habita em templos feitos por mão de homens. O nosso coração é o templo do Espírito Santo. E é aqui que ele habita. Quando nós abrimos a porta e quando nós damos toda a nossa entrega de sinceridade, e entregamos a nossa vida nas mãos de Deus, que Deus vê que é a realidade, que é isso que nós desejamos, porque ele coloca o crer e o realizar. Tudo bem, mas tem um objetivo, ou nós queremos ou nós não queremos. Tem que haver uma vontade própria também. E então, quando nós queremos e temos essa sede, esse desejo de fazer a vontade de Deus, então Deus nos sela, nos batiza com o Espírito Santo. O Espírito Santo vem e faz morada dentro do nosso coração. Okay? Se for uma igreja séria, lógico, vocês podem ir, logicamente, uma igreja que fala a realidade, fala a Bíblia, fala aquilo que é verdade, aquilo que está escrito, e não prenda você lá dentro e não massacre você. Quantas pessoas se têm suicidado por causa disso? Ah, o pastor diz que a minha vida já não tem salvação. Eu já não tenho salvação para Deus e para estar aqui vivendo não tenho alegria. Vou acabar com a minha vida. E tem acabado com vida, gente. Deus ama a todos. Se você, por isso, se a pessoa for bandida, é isso? Se a pessoa for uma pessoa que faça mal aos outros, é lógico que não tem a salvação. Mas se ela se arrepender de todo o coração e ter desejo de ir para os caminhos de Deus, ela é salva como você, ou eu, ou outra pessoa qualquer. Porque Deus perdoa aqueles que se entregam na sinceridade. E Deus veio para os perdidos. Deus veio para os doentes e não para os sãos. Se a pessoa, para ser filho de Deus, a pessoa tem que se entregar a Deus e estar disposto, como já falei há pouco, de sacrificar a própria vontade dela para fazer a vontade de Deus. Amar o próximo, fazer o bem. Orar uns para os outros, orar por aqueles que vos perseguem, abençoar aqueles que maldizem a vocês. É isso. E praticar a palavra de Deus, os ensinamentos estão escritos na Bíblia. Efésios 2, 8, 9. Pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé. E isto não vem de vocês. É dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Está a ver? A salvação vem de onde?
vem pelo meio da fé. É isso que eu estou falando. A nossa fé, tudo é possível àquele que crê. Tudo. Tudo é possível àquele que crê. Pessoal, isto, o que está-se a passar no mundo, muita coisa que nunca ninguém, nunca se viu, já alguma vez se viu. Pessoas mais antigas também falam isso, que jamais viram. Coisas que se estão passando no mundo são coisas absurdas. Seres que as pessoas estão vendo contra as pernas, vão correndo para o meio do mato, chegam lá à frente, ficam normais como seres humanos. E estava um senhor falando lá que lobisomem existe, não sei. Mas também não duvido. Porque eles filmaram, conseguiram captar uma câmara que estava na casa de uma senhora, lá numa vivenda, captou esse ser. A saltar, quando se meteu no mato ficou. Agora não sei, gente. Isto é coisas que acontecem, há de tudo. E o diabo, no fim dos tempos, também fala na Bíblia que se faria passar por anjo de luz, até milagres faria, para enganar a muitos. E isso acontece também. João 5:24. Eu asseguro, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna e não será condenado. Mas já passou da morte para a vida. Olhem as palavras da salvação, gente. É esta. Por isso vocês não têm que andar atormentados, nem por A, nem por B, nem por C. Ah, agora, logicamente, se você não vai, deixa de ir à sua igreja. Lógico, larga a igreja, larga Jesus, larga tudo. Então, aí já é complicado. Agora, se você largou, não gostou de alguma coisa que se viu ou que se passou, e largou, e segue a sua vida com fé em Deus, fazendo aquilo que agrada a Deus, aí você é salvo sim. Você é salvo sim. Deus lhe dá a salvação e igual. Você é uma filha de Deus, é um ungido de Deus. Logicamente, ungido de todos. Nós somos de Deus. Lógico, aquele que é de Deus. Por isso, não há essas coisas de ficar em pânico. Portanto, aqui em 1 Timóteo 1:15 diz: esta afirmação é fiel e digna de toda a aceitação. Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o pior. Isto falou Timóteo para ele. Ontem falar. Hebreus 7:25. Portanto, ele é capaz de salvar definitivamente aqueles que por meio dele se aproximam de Deus, pois vive sempre para interceder por eles. Hebreus 7:25. Portanto, ele é capaz de salvar definitivamente aqueles que por meio dele se aproximam de Deus, pois vive sempre para interceder por eles. Isso depende da maldade da pessoa também. Vai na maldade da pessoa. A pessoa que anda numa igreja e que não muda é porque ela não quer mudar. Porque há igrejas, pessoal, elas, pronto. Olha, a igreja, por exemplo, a igreja onde eu andei, pessoal, é uma igreja que no princípio é maravilhoso. É muito bom, era muito bom, muito bom. Porque foi lá que eu conheci a minha fé verdadeira em Deus. Que eu ouvi a pregação deles ainda hoje, a pregação deles leva a pessoa a crer em Deus, sim. Só há um ponto ali, que é na altura da oferta, do dinheiro. Ela leva a pessoa a crer em Deus e depois diz, se você não fizer isto, você não tem fé em Deus. Se você não for capaz de fazer isto, isto e isto, você não tem fé em Deus, você não está bem com Deus. Aí é o erro que eles cometem. E que a pessoa começa a ver. Portanto, é que eu digo, eu sou sincera, eu larguei, não desejo mal para essas pessoas, porque eu sei que lá dentro há pessoas sinceras, pessoas de Deus,
sim, pessoas com sede da presença de Deus, mas não, não diz nada isso. Isso para mim já não me diz nada. Igrejas, religião e essas coisas para mim não me diz nada. Respeito quem tem, porque cada um é livre de fazer o que quer. Mas, desde a hora que tenha a vida nas mãos de Deus, ela é abençoada. Crer em Deus, ela é abençoada. Mas não é crer em Deus só de boca, de coração. E também não é crer em Deus, dizer, ah, eu acredito muito em Deus, falar palavrão, falar mentira, desejar mal ao próximo. Isso não tem Deus, coisa não pode crer em Deus, porque Deus não existe na sua vida, de certeza absoluta. Isto é a realidade, gente. Deus não habita onde há sujidade. O nosso coração tem que estar limpo diante de Deus. Diante de Deus. Para Deus habitar dentro de nós. Mesmo nós temos falhas, logicamente, com as nossas falhas, com os nossos erros. Mas se nós pedimos perdão a Deus todos os dias e tentamos se corrigir, não errar, o mínimo possível, fazer de tudo para não pecar diante de Deus, lógico que Deus vê esse nosso esforço e Ele nos abençoa, nos guarda e nos guia. Pronto, quer que nós venhamos em segurança e tranquilos. Olá, boa noite, dona comadre, boa noite. Olá, Rosa, boa noite. Portanto, Hebreus 7:25 diz, portanto, Ele é capaz de salvar definitivamente aqueles que por meio dEle se aproximam de Deus, pois vive sempre para interceder por eles. Pronto. João 10, 28. Eu lhes dou a vida eterna e eles jamais perecerão. Ninguém as poderá arrancar da minha mão. Cuidado, porque há pessoas aí a dizer que todo mundo é salvo. Há pessoas aí a dizer, ah, não, todo mundo é salvo. É todo mundo salvo. A pessoa vai daqui, quando morre, vai tudo lá até o final. Se é tudo salvo, o que é que o Senhor Jesus vinha aqui fazer? Sofrer como ele sofreu? Então, ver brincar com o corpo dele? O próprio Deus sacrificou o filho para brincar? Então, que Deus é esse? Era um Deus carrasco, gente. Deus não é carrasco. Deus é um ser vivo, é espírito e é verdade, e um ser cheio de amor para dar àqueles que o buscam na sinceridade do coração. Isso é a realidade. E pronto. Portanto, o Senhor Jesus não veio sacrificar, não veio morrer em vão na cruz, gente. Não veio padecer tanto em vão. Portanto, nem todos são filhos de Deus. Há os filhos de Deus e as criaturas de Deus. Mas pode dizer, eu tenho muita fé em Deus. Muita fé em Deus. Mas se fizer alguma coisa destas que eu acabei de falar agora, você está condenada, gente. Você está perdida. Não tem nada de Deus. Você pode orar a Deus que Deus não ouve. Logicamente, se eu creio em Deus e eu falo palavrão e eu falo mentira, eu desejo mal ao meu próximo, eu invejo, eu sou fofoqueira, eu sou ranhenta, eu sou tanta coisa ruim, tudo o que Deus diz para nascer, então eu não sou, não tenho nada a ver com Deus. Isso é a realidade da vida. Pela árvore se conhece o fruto. Pela árvore se conhece o fruto. Ou pelo fruto se conhece a árvore. A coisa assim. Pela árvore se conhece o fruto. Claro, pela árvore se conhece. Não, pelo fruto se conhece a árvore. Oh, meu Deus. Pela árvore se conhece o fruto, exato. É pela árvore se conhece o fruto. Se você for uma árvore boa, vai dar frutos bons. E o que é os frutos? É exemplos de vida bom. A pessoa olha para si e vê você uma pessoa sincera, uma pessoa, meu Deus do céu, uma pessoa que pode confiar, pode acreditar. As pessoas veem nisso. Sentem isso. E é isso que nós temos que transmitir. Porque o Senhor Jesus falou, Deus e Jesus falou, vós sois a luz do mundo, o sal da terra. Por isso o mundo vos odeia. Se vocês fossem no mundo, o mundo não os odiava. Por isso que não agradamos a todo mundo. Não agradamos a todas as pessoas. Há pessoas que não gostam de nós. Viram a cara, não querem saber. Até riem, brincam. É, pela árvore se conhece o fruto. Porque é os frutos do... Portanto, veja. Se você conhece alguém que tem uma vida muito destruída e é uma vida empacotada, pode ter a certeza que aquela pessoa pode aparentar muito, mas não tem nada a ver com Deus. Não? Não tem nada. E precisa de ajuda. Bom, é isso. Diz aqui em João 1, 12. Contudo, aos que receberam
aos que creem em seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. Oh, meu Deus, obrigada, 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 Jesus. Olha o que eu estava a dizer, gente. Nem todos são filhos de Deus. E como se tornam filhos de Deus? Está aqui a dizer também. Contudo, aos que o receberam, aos que o receberam como único Senhor e Salvador das nossas vidas, aos que creram em seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. Portanto, nem todo mundo é filho de Deus. Uma pessoa que é má, uma pessoa que é que tem frutos podres, gente, como é que pode ser filho de Deus? De jeito de maneira. Não? Maneira nenhuma. Atos dos Apóstolos 4:12. Não há salvação em nenhum outro, pois debaixo do céu não há nenhum outro nome dado aos homens pelo qual devemos ser salvos. Portanto, o Senhor Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E ninguém nos leva ao Pai a não ser Ele. Romanos 6:23. Pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Isaías 61:10. É grande o meu prazer no Senhor, regozije-se a minha alma em meu Deus, pois Ele me vestiu com as vestes da salvação e sobre mim pôs um manto de justiça, o qual o noivo que adorna a cabeça como um sacerdote, qual a noiva que se enfeita com joias. Regozije-se a minha alma ao Senhor, ao meu Deus, pois Ele me vestiu com as vestes da salvação e sobre mim pôs o manto de justiça, qual o noivo que adorna a cabeça com um sacerdote e qual a noiva que se enfeita com joias. Qual a noiva que se enfeita com joias. Portanto, as vestes da salvação são mais preciosas do que isto. Pode estar uma pessoa cheia de joias, mas as vestes da salvação ainda são mais preciosas que isto. São mais lindas, mais maravilhosas. Acreditar em Deus é uma coisa, crer em Deus é outra. Acreditar, ah, eu acredito que Deus existe. Ah, acredito, sim. Até aí, crer. Ah, acredito, então não crê. A fé, pessoal, a fé é a certeza de coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem. Portanto, a fé é loucura para o mundo. Nós que cremos em Deus, nós cremos em... somos considerados, muitas das vezes, como loucos. Olá, Emanuela. Boa noite. Por isso é a realidade da vida. Você que tem fé em Deus, você tem autoridade e poder para repreender o mal que está na sua vida. Algum desânimo, alguma tristeza, alguma luta que você está passando, tem poder sim. Se você tem Deus no seu coração, tem, ó Deus, em nome de Jesus, repreenda esse mal da minha vida. Retira de mim tudo aquilo que me entristece, tudo aquilo que me desanima. Levanta-me, dá-me força quando eu estiver fraco. Levanta quando eu estiver a cair. É isso, gente. Coisas que nós temos que pedir a Deus, mas a maioria das vezes é a gratidão é que manda. A nossa gratidão para com Deus leva Deus a nos elevar nos altos. Porque Deus se agrada da nossa boa disposição, do nosso bom agrado e de tudo aquilo que vem de bom de nós. Deus fica feliz. Imagina, o seu filho chegar ao pé de si e dizer, oh pai, eu amo tanto. Oh mãe, eu quero tanto. E chegar ao pé de si, olha mãe, está aqui isto. Olha, vim-te oferecer, mãe. Está aqui, mãe, eu gosto muito da minha mãe. Dar-lhe um abraço. Você não fica feliz com isso, gente? Você fica feliz. Imagina Deus. Deus também fica, pessoal. Deus também fica. Porque, infelizmente, hoje os filhos estão abandonando os pais. Principalmente aqueles que têm. Porque os pais caem na asneira. Meu filhinho querido, põem-lhe tudo em nome dele, em nome dos filhos, e depois os filhos pegam um pontapé num bumbum e agora vive num lar se quiseres viver. Senão vais para a rua. Acabou.
E isso acontece, gente. Há muita, muita situação dessa. Portanto, cuidado. Você que tem filhos, tem bens, nunca apanhe os bens do seu filho em nome dele antes de você bater a caçoleta. Faça um testamento. Olha, o meu filho vai herdar quando eu, puf, acabar com o bufo. Aí sim. Agora, se você vai pôr antes, vai dizer, ah, o meu filho é herdeiro, tal, tal, e pronto. Você pode ter surpresas daquelas nada agradáveis. Eu vi uma mãe chorar, uma mãe com 12 filhos. É a realidade, dona Graça, dona Estrela. Eu vi uma mãe com 12 filhos. 12. Ela tinha casa, ela tinha terrenos, ela tinha tudo, tinha era, lá no Brasil, ou que era. E ela pôs tudo em nome dos filhos. Sabe onde é que ela vive? Numa barraca. Parece uma barraca de cão. E ela chora a dizer que os filhos não a vêm ver, nem lhe dizer nada. Anos! Triste, gente. Mas esses filhos vão pagar o pato. Porque um dia eles vão colher o fruto que fazem. Porque aquele mandamento que diz na Bíblia, honra o teu pai e a tua mãe para que os dias da tua vida se prolonguem na terra. Isso é verdade, é um grande mandamento. É o segundo mandamento do Senhor Jesus, de Deus. Os 10 mandamentos. Por isso, não quer dizer que agora tenho que andar dando dinheiro à minha mãe, tenho que andar dando... Não, mas ser amigo da mãe. Amar a mãe. Lógico, também não vai amar a mãe acima de Deus. Lógico, também isso não. Ou acima de... Pronto. A mãe. Amar a mãe. Sim, fazer o bem. Agora, também saber dividir as coisas. Pois, eu vou já falar nisso. A seguir, dividir as coisas. Você é casada. Tem a sua mãe. A sua mãe tem a casa dela. Mas você não vai deixar de visitar a sua mãe por causa do seu casamento. Há genros que afastam os filhos dos pais. É uma grande realidade. Mas você tem que ser mulher de punho. Ou homem de punho. Agora, a não ser que a sua mãe fosse uma pessoa muito má para si. E como em situações. Já há situações, gente. Vocês já... Não vou falar aqui do que... Já contei várias vezes. Há situações. A pessoa não confiar, mas... A mãe não contratou bem, não quis saber dele, perdoa a mãe e visita a mãe na mesma, ajuda naquilo que tiver ao seu alcance, mas para dentro da sua casa não. Isso é a realidade, gente. Dentro da sua casa não. Há situações e situações. Agora, se a mãe é uma pessoa de confiança, uma pessoa que foi sempre carinhosa com o filho, fez tudo bom, nunca o abandonou, nunca lhe fez mal, então lógico que sim. Lógico que sim. Uma mãe, por exemplo, tentou destruir a vida do filho com coisas obscuras. Vai trazer essa mãe para dentro da sua casa? Lógico que não. Viva na casa dela. Não é o medo. Se você tem Deus, na capeta que pegue. Mas, lógico que não. Ela na casa dela e você na sua. Agora vai deixar de ajudar a mamã? Não. Se precisar, vamos lá, ajuda. É isso que quer dizer. É isso que quer dizer. Logicamente, não podemos ser tolos. O que é que Deus diz? Eu honro os que me honram. Os que me desprezam serão esmorecidos. Nós não somos melhores que Deus, gente. Isso é uma realidade. Mas tem que honrar o pai, ser bom para a mãe e para o pai. Se o pai deu tudo por esse ouvido. Porque há pais maus, há mães más. Lógico que há. Mas nós podemos perdoar. Podemos perdoar, como já disse, podemos perdoar. Ajudar naquilo que tiver ao nosso alcance, mas não a trazer para dentro de casa, se não é uma pessoa de confiança e que tem lá essas artimanhas. Portanto, fora daí, do tchu. Lá na casa dela, você na sua. Não é medo, não é um medo, porque se pegasse, meu Deus do céu, então, meu Deus do céu, Deus me livre. Se pegasse isso, meu Deus. Porque a pessoa tem Deus, se a pessoa não tem Deus, ainda hoje eu vi um senhor estar a falar sobre isso. Pessoas que disseram para ele, olha, se a pessoa é protegida por Deus, se ela tiver espiritualidade em Deus. Porque se não tiver bem com Deus, minha filha, se o mal se levanta e aí encontra uma brecha, ele entra mesmo. Agora, se tiver bem com Deus, Deus protege aqueles que são dele.
Maior é Deus que está connosco do que o mal que anda por aí. Isso é uma realidade. Pronto, acho que respondi. Portanto, é aqui, Isaías 61:10. É grande o meu prazer no Senhor, regozija-se a minha alma e o meu Deus, pois Ele me vestiu com as vestes da salvação e sobre mim pôs o manto de justiça. Ah, já li, qual o noivo que adorna a cabeça? Com um sacerdote, qual a noiva que enfeita com joias? Igual. Oh. Tem que falar sobre isso mesmo. Isso, meu Deus, tem que falar, meu Deus, tem que falar. Portanto, os versículos que eu tinha aqui, gente. Oi. Você tá na live, dona Cidália? Está aí na live? Eu depois já entro em contato consigo. Não sei se ela está na live, meu Deus do céu. Portanto, pessoal, é isto que eu tinha para dizer. E há outra coisa aqui. Deixa eu ver aqui uma coisa. Temos que falar nisso, sim. Versículos sobre intimidade com Deus. Mas senão vai ficar muito tarde. E então eu não vou falar nisto. Isto é para amanhã, tá bom? Versículos sobre intimidade com Deus. Lá, dona Cidália. Eu depois já falo consigo, tá bem, minha querida? Eu já falo consigo para lhe dizer, tá bom? Amanhã vamos falar sobre estes versículos sobre intimidade com Deus, gente. Porque eu não sei se são muitos, são poucos, ainda não vi todos. Mas que são 8 horas, são 8 e um quarto. 8 e um quarto. Deixa ver, gente. Deixa ver, tá bom? Não são muitos, vou falar já. Vou falar já. Não são muitos, gente. Não são muitos. Algumas pessoas já ouviram falar de Deus, outras dizem que conhecem Deus, isso é a realidade e vocês sabem disso. Mas são poucas as que podem afirmar que têm um relacionamento e intimidade com Deus. É isto que eu falo aqui, que nós temos que ter intimidade com Deus, temos que estar pegadas a Deus. E isso é muito importante, nós termos conhecimento de quando estamos ligadas a Deus e quando não estamos. E ter intimidade com Deus ou com alguém é conhecer a pessoa profundamente. Se for uma pessoa de Deus, temos que o conhecer, gente, ok? O primeiro versículo que diz aqui, em Tiago 4:8, diz: aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. É o que eu tenho dito sempre. Eu tenho falado isso. Quando nós nos entregamos para Deus, Deus está de braços abertos para todos aqueles que buscam na sinceridade de coração, gente. Deus não falha. Deus não erra. Nós é que falhamos e erramos. Vou ler assim. Tiago 4:8. Aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Pecadores, limpem as mãos e vocês que têm uma mente dividida, purifiquem o coração. Portanto, estão a ver, mente dividida. Entre quem, gente? Entre Deus e entre outras coisas. Nós temos que ter a nossa mente, o nosso coração, voltado somente para Deus. Crer em Deus, porque Deus, o Senhor Jesus fala, já falei há pouco, o Senhor Jesus fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém meu Pai são por mim. Portanto, encontramos Deus com a nossa sinceridade, o nosso caráter, embora com falhas e com erros, porque todos nós temos, ok? Ninguém fica aí, ah, não tenho falha nenhuma. Ai, não, ai, não tenho. Pois não, ah, não tenho. Ai, não tenho. Me engana que eu gosto.
Vocês que não podem ficar até às 8h30, gente, vocês é que sabem, estejam à vontade. Eu vou ler, sim. Jeremias 29:11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. O plano de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Está a ver? Os planos de Deus é este. Não é tirar você para baixo. Não é desanimar você. Não é entristecer você. Não é amedrontar você. Tens que vir, senão vais para o inferno. Não, gente. Deus nos ama. Deus nos ama e quer que todos sejam. Para Deus todos são iguais. Olá, Dona Aura. Para Deus todos são iguais. Todos. Não há um maior ou mais pequenino. Não. Todos são tratados da mesma forma. Deus ama a todos. Por isso, é isso que temos que pensar. E não pensar que era não. Ah, aquele é mais, o outro é menos. Não, não. Isso não existe, gente. Isso é um bluff. Aqui em Salmos 42, 1 a 2, diz o seguinte: como a corça anseia por águas correntes, a minha alma anseia por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando poderei entrar para apresentar-me a Deus? Meu Deus do céu, isto é o que eu penso, gente. Meu Deus, não vejo nem a hora de poder me abraçar tanto, tanto, gente. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, gente. É o dia novo, o dia e a hora. Acreditem, gente. Ai, meu Deus do céu. Deus para mim é tudo. Tudo, tudo. Deus é maravilhoso. Aqui em Salmos 63, do 1 a 11. Ó Deus, tu és o meu Deus. Eu te busco intensamente. A minha alma tem sede de ti. Todo o meu ser anseia por ti. Numa terra seca, exausta e sem água, quero contemplar-te no santuário e avistar o teu poder e a tua glória. O teu amor é melhor do que a vida, por isso os meus lábios te exaltarão. Enquanto eu viver, te bendirei e em teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma ficará satisfeita como quando tem rico de banquete. Com lábios júbilos, a minha boca te louvará. Quando me deito, lembro-me de ti. Penso em ti durante as vigílias da noite. Porque és a minha ajuda, canto de alegria à sombra das tuas asas. A minha alma apega-se a ti e a tua mão direita me sustém. Aqueles, porém, que querem matar-me serão destruídos. A ver? Quem falei há bocado? Quem se levanta para fazer mal? Descerão às profundezas da terra, serão entregues à espada e devorados por chacais. Mas o rei se alegrará em Deus. Todos os que juram pelo nome de Deus o louvarão, mas a boca dos mentirosos será tapada. Uma coisa que eu vi há pouco, gente, que eu entrei numa live no TikTok há bocado, porque eu entrei para cumprimentar e a senhora pediu para eu subi. E o que é que eu vou ver, gente? Eu fico por não ter vida com isto. Eu fico por não ter vida. Pessoas lá a dizer, o nome delas, Deus e não sei quem, uma outra coisa, que eu pirei, outra coisa qualquer. E ela tinha me pedido se eu podia lá cantar, e eu tinha dito, olha, e ela estava a dizer, olha, a Dona Fátima é cantora. E o senhor lá que passou na rolagem disse, ah, vocês estão a blafar, ou estão a mentir, a dizer que não era verdade. A mulher disse, olha, está a ver, Dona Fátima, estão a dizer que não é verdade. E não faz mal dizer que não é verdade. E depois já vi passar aquele nome ali e algo me tocou, canta aquela. E eu fui e disse, olha, vou cantar aqui uma cançãozinha só para si, porque eu tenho que fazer o jantar, mas logo tenho que estar no Facebook a fazer lives. E entrei lá, gente, entrei lá, fui cantar aquela da misericórdia. Depois cantei aquela, nada me separar do amor de Deus. E depois cantei aquela do rastros na areia. A mulher foi-se embora, gente. A mulher que estava lá com esse nome sumiu. Foi embora. Nunca ponham em vocês o nome de Deus. Não falem o nome de Deus em vão. Porque vocês estão se prejudicando imenso.
Não, a gente vai a uma live, ah, glória, oh, glória, oh, glória. Não façam isso, gente. Porque isso é muito mal para quem fala isso. Deus não está em redes sociais. Deus não está ali nas nossas brincadeiras humanas. Deus está dentro do nosso coração e temos que respeitar o nome de Deus e o momento em que vamos falar com Ele é uma coisa sagrada. É um momento sagrado, um momento com temor, com amor, com alegria, com paz, com segurança, com tudo bom. Mas dentro daquelas coisas, gente, cuidado, gente. Às vezes eu digo à pessoa, a pessoa diz, olha, então não falha-me, tchau, tchau. E tchau, que Deus abençoe. Isso é diferente. Agora, estar ali, ai Deus, ai, está tudo doente, gente. Está tudo doente. Por que a doença vem? Porque as pessoas não abrem o olho, não abrem o tanganho. Não falem do nome de Deus em vão, pelo amor de Deus. Que isso é muito mal, gente. É muito mal. Isso, a Bíblia fala sobre isso também. Vamos ler aqui mais outro versículo. Isaías 65, 24. Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando e eu os ouvirei. Está a ver como Deus nos conhece por dentro e por fora. Portanto, não adianta a pessoa chegar ao pé de Deus e dizer, ai meu Deus, eu amo tanto, oh meu Deus, me perdoa, eu não vou mais fazer, mas se no coração não vem, não está lá isso. Deus diz, meu Deus, Deus, vai, chega para lá. Portanto, o que diz no final dos tempos, muitos vão chegar até Ele e dizer, Senhor, Senhor, não expulsei demónios em teu nome, não curei enfermos, não fiz maravilhas, não fiz essas coisas. Todos, né? Ele vai dizer, quem? Retirai-vos daqui, malditos. Porque tive fome, não me deste comer. Tive sede, não me deste beber. Estive nu, não me vestistes. Tive fome, não me deste... Tive doente, não me visitastes. E etc, etc, etc. Eles vão dizer, mas Senhor, quando é que te vimos? Doente, enfermo, ou com fome, ou nu, onde te vimos? E ele diz, o que não fez a um destes meus pequeninos, a mim também não me fez. Portanto, retirai-vos daqui, que eu não vos conheço. Isso acontece, gente. Está escrito na Bíblia que vai acontecer. Por isso é que nós temos que ser amigos uns dos outros, chamar o próximo. Não se julgar mais importante que o próximo. Nem que seja um mendigo. Você tenha muito dinheiro e seja aquele mendigo. Nunca se julgue. Ah, isso é importante. Ah, eu sou mais importante. Não, gente. Somos todos iguais, só que você tem mais, ele tem menos. Mas é um ser humano, precisa de carinho, de atenção, precisa de amor, precisa de alguma coisa que o faça ver que existe um Deus tão maravilhoso que está de braços abertos para todos. Porque o pobre também existe. Ontem falei sobre isso, gente. Isso é a realidade. Temos que ser amigos uns dos outros. Meu Deus do céu. E não se iluda com elogios, gente. Vocês hoje nem imaginam quantos elogios eu tive. Meu Deus do céu. Ah, lógico, agradeço. Amém? Graças a Deus. Mas não vou cá. Não, gente. Não. Eu tenho que glorificar é a Deus. Eu estou aqui para glorificar o nome do meu Deus. Para mostrar para quem está sofrendo que existe um Deus que é vivo e poderoso para mudar a vida, mudar a situação das pessoas que se encontram na tristeza, na angústia. Isso eu tenho que falar, é isso, para isso que eu estou aqui. Porque se não for para fazer a vontade de Deus, eu não quero viver aqui no mundo, não quero. Porque isto não me diz nada, nada, nada. Não gosto de viver? Gosto. Mas se não for para agradar a Deus, fazer a vontade do meu Deus, não me diz nada. Não me diz, gente. Em João 17, 22, 23, dá-lhes a glória que me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um. Ou neles, eu neles e tu em mim, que eles sejam levados à plena unidade, para que o mundo saiba que tu me enviaste. E os amaste como igualmente me amaste. Portanto, nós, quando temos Deus, Deus e nós somos um só. Deus, nós e Jesus somos considerados um só. É como o Senhor Jesus está aqui dizendo, porque isto foi Jesus que falou. Aqui é Isaías 55:16. Venham todos vocês que estão com sede, venham às águas.
e vocês que não possuem dinheiro algum, venham, comprem e comam. Hein? O leite sem dinheiro e sem custo. Ai, desculpa. Venham, comprem vinho e leite sem dinheiro e sem custo. Porque gastar dinheiro naquilo que não é pão e o seu trabalho árduo naquilo que não satisfaz. Não satisfaz? Escutem-me e comam o que é bom. E a alma de vocês se deliciará com as mais finas refeições. Deem-me ouvidos e venham a mim. Ouçam-me para que a sua alma viva. Farei uma aliança eterna com vocês. Minha fidelidade permitida a David. Vejam, eu o fiz uma testemunha aos povos. Um líder governante dos povos. Com certeza você convencerá as nações que você não conhece. E nações que não o conhecem se apresentarão até você. Por causa do Senhor, o seu Deus, o Santo de Israel. Pois ele concedeu a você esplendor. Busquem o Senhor enquanto possível achá-lo. A quanto é possível achá-lo. Chamem por ele enquanto está perto. Eu estou lendo rápido porque penso que vocês querem ir descansar, gente. Eu já comecei a ler rápido, já comecei a dar pontapés na gramática. Não sei se vocês já perceberam. Porque eu penso que vocês querem se descansar. Querem descansar. Mas é isto, é a realidade da vida, pessoal. A gente tem que clamar a Deus e buscá-lo com todas as forças, porque ele nos conhece por dentro e por fora. Quando a nossa vida, o nosso caráter é sincero. Aqui em Sofonias 3:17 diz o seguinte: o Senhor, o seu Deus, está em seu meio, poderoso para salvar. Ele se regozijará em você. Com o seu amor a renovará. Ele se regozijará em você com brados de alegria. Com brados de alegria. É maravilhoso, gente. 1 João 1:9. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Jeremias 33:3. Clame a mim e eu responderei. E direi a você coisas grandiosas e insondáveis que vocês não conhecem. Portanto, vejam o que Deus faz por todos nós que cremos nele. Deus é maravilhoso, pessoal. Não há no mundo, no céu, na terra, debaixo da terra, outro ser tão maravilhoso como Deus. Tudo é possível àquele que crê. Nós temos tudo para dar-se tudo certo. Confiar em Deus. Em Deus. E ouvir o que a palavra dele diz. Olha como nós podemos ter comunhão com ele. Ele promete que está connosco até o fim. E também diz na Bíblia: caiam 1000 ao teu lado, 10000 à tua direita, tu não serás atingido. Eu vejo tanta gente aí. Ai, Jesus está voltando. Tenham cuidado. Sabem para quem? Para vocês irem para lá. Muitos é, gente. É a realidade de vida. Querem fazer negócio com as pessoas. O galardão deles já está preparado para eles. De certeza absoluta. Façam de Deus o vosso Deus, a vossa maior riqueza. Não, quando estiverem tristes, dobrem os joelhos, falam com Deus. Não estão no trabalho, ai, eu vou trabalhar. No trabalho, faça isso. Não é para, não precisa dobrar os joelhos. Fale com Deus, gente. Quantas vezes eu estou no peixe, lá à espera de ser atendida, e eu estou agradecendo a Deus. Eu estou pedindo a Deus, eu estou agradecendo a Deus, gente. Eu só tenho motivos para agradecer, eu não tenho motivos. Estou só a pedir. Não, eu só peço que Ele me dê forças, sabedoria, unção, e que ele faça de mim, em mim, a vontade dele e não a minha. Que eu não faça a minha vontade. Que a minha vontade se lixe, como diz o português. A vontade de Deus é que tem que estar em mim. E isso eu faço, por isso eu incomodo. Ou você pensa que eu não incomodo? Incomodo,
E não são poucos que eu incomodo. Aquele que é de Deus deseja, tem sede de saber as coisas de Deus, de ter um encontro com Deus, quer sede, gente. Por isso ele está sempre em pensamento ali. Sempre em pensamento. Ai, eu quero Deus. É uma coisa, meu Deus do céu, não há palavras, não há palavras, gente. Bom, vou cantar aqui um louvor, porque já acabou os versículos. Já acabou os versículos. E vou cantar aqui esta, gente, para vocês, que é muito bonito. Temos que cantar de coração. Bem, coração é o seu aplicador, oração boa. E coloca o hotel. Oração muito boa. Ao transitar, já dissipaste toda a sombra, já tem luz, a luz bendita do amor. Fica, Senhor, já se faz tarde. Jesus me consola. Hoje de joelhos venho clamar-te misericórdia. Toma a minha vida e me renova.
vem me transforma em um novo ser, misericórdia. Vem me perdoa por tantos pecados. Quero ser curado e clamo a Jesus, misericórdia. Quero renegar as coisas do mundo que me afastam da tua graça, misericórdia. Misericórdia, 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 misericórdia. Já posso sentir, aleluia, tuas mãos me amparam. Misericordioso, Jesus, te adoro, ó meu Deus. Tu és piedoso, sim, Jesus. Misericordioso, tu és piedoso, Jesus, te adoro, ó meu Deus. Vem-me por toa por tantos pecados. Quero ser curado e clamo a Jesus, misericórdia. Misericórdia, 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 misericórdia. Já posso sentir, aleluia, tuas mãos me amparam. Tu és piedoso, misericordioso, Jesus, te adoro. Tu és piedoso, misericordioso, tu és piedoso, Jesus, te adoro. Oh, meu Deus, louvado seja o nome do Senhor, meu Pai. Obrigado, meu Deus, obrigado. Ui, Jesus, é tão bom, meu Deus, louvado seja. Ai, meu Deus, obrigado. Meu Deus, ai, meu Deus, é tão bom. Deus é maravilhoso, gente. Vamos cantar a última. Como é que hoje, olha. Como é que hoje, pessoal? O sonho que tive esta noite foi o exemplo de amor. Sonhei que na praia deserta eu caminhava com nosso Senhor. Ao longo da praia deserta quis o Senhor me mostrar cenas por mim esquecidas de tudo que fiz nesta vida. Ele me fez recordar
que a mesa era farta na hora da ceia. Por onde eu havia passado, ficaram dois pares de rasto de areia. Então ao Senhor me falou, em seus belos momentos passados, para guiar os seus passos, eu caminhava a seu lado. Esta canção vai tocar no coração de vocês, gente. Vai tocar no coração. E vai fazer, que não vai fazer fugir ainda. Pessoas daí, vai, vai. Não aguentam, gente. Muito forte. Porém, minha falta de fé tinha que aparecer quando passavam as cenas das horas mais tristes de todo o meu ser. Então ao Senhor clamei, somente meu rasto ficou. Quando eu mais precisava, quando eu sofria e chorava, o Senhor me abandonou. Naquele instante sagrado que Ele abraçou, dizendo assim: o Senhor curou a de espinhos, morri numa cruz, tu vidas de mim. Filho, esses rastros são meus, ouço o que eu vou lhe dizer. Nas suas horas de angústias, eu carregava você. Filho, esses rastros são meus, ouço o que eu vou lhe dizer. Nas suas horas de angústias, eu carregava você. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Só é muito forte, esta canção é muito forte, gente. Eu tento me controlar. Tento controlar, mas logo vão dizer que eu estou doida. Logo pensam que eu estou doida, meu Deus. Não é, gente? Eu tento me controlar. É muito forte, pessoal. É muito forte, é muito forte. Deus é maravilhoso. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Como é que ainda há gente que duvida da presença de Deus, da existência dele? Meu Deus do céu, como? Ai, Jesus. É. Ai, gente, vocês... Meu Deus, eu quando cantar esta canção, vou cantar longe de vocês, tá bom? Quando cantar esta canção, canto aqui atrás. Não canto aqui à frente, senão as pessoas pensam, podem ver se é que eu estou doida da cabeça. Meu Deus do céu, é tão bom, meu Deus do céu, meu Deus do céu, ai meu Deus. Deus é maravilhoso, Deus é maravilhoso, gente. Deus é maravilhoso, Deus é maravilhoso. Obrigada, meu Deus. Obrigada. Ai, meu Deus, meu Deus, vocês não imaginam, meu Deus do céu. Ui, Jesus, meu Deus. Oh, gente, desculpa lá. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não dá. Ai, meu Deus do céu.
Ah, quer ver se há aqui um. Não estou a conseguir ver. Ai, meu Deus. Hoje foi. Ai, Jesus Cristo. Meu Deus do céu. Opa, nem encontro. Nem encontro aqui, não estou encontrando agora. Não consigo encontrar a gente. Fica para a próxima. Oh, meu Deus. Que eu não consigo encontrar. Tava... Às vezes vem logo aqui. Agora nada. Oh, meu Deus, é maravilhoso. Oh, Dona Estrela. Dona Áurea, estou com vontade de saltar, acredite. Estou com vontade de saltar, meu Deus do céu. É, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Estou com vontade, meu Deus, só de gritar por ele. Foi bom, gente. É bom. Opa, mas estou aqui à procura e não encontro isso que eu queria. Encontro. Tá louco. É. E a mais bonita é que eu também não me lembro o nome para ir à procura. Olha, pessoal. Já não dá. Não consigo encontrar. É que... Não consigo, estou aqui à procura, não consigo encontrar, é aquela, como é o nome, gente? Não, é que não consigo, não me lembro agora o nome também. É... Oh, meu Deus do céu, que cena, gente. Não consigo... Opa! Oh, meu Deus, faz lembrar. Oh, meu Deus. Meu Deus do céu, que é isto? Tá louco. Nem, e o que eu quero explicar a vocês? Também não consigo explicar, não sei, eu não sei explicar a vocês. É aquele fato de... Da montanha, gente. Como é o nome? Opa! Como é o nome, Dona Graça? Oh, meu Deus! Oh, meu Deus. Como é o nome daquele fado? O Sr. Games, como é o nome daquele fado? Do... Subir à montanha. É isso? Subir à montanha, mas não tem esse nome. Caramba. Nem encontro. Como é o fado do... Oh, Sr. Peter, como é o fado? Aquele fado do... Subir à montanha para beijar a cruz. Sim, mano, eu não sei o nome. Subir à montanha? Pois, é subir à montanha, mas é ter um nome. Opa! Não acredito que eu não estou conseguindo encontrar... Jesus, é meu Deus. Opa. Montanha, é isso mesmo. Obrigada, Dona Estrela. É mesmo, é isso mesmo. Oh, meu Deus.
Ai, que coisa tão... Agora mesmo, peixe quente, vem! Ai, meu Deus, é este. Montanha Azul, é. É Montanha Azul, é. Ai, Jesus, Deus me perdoe. Olá. Vai ser o último, já são quase 9 horas. Ai, vai até às 9. Meu Deus, onde está Jesus, Filho de Maria, o Rei Salvador que morreu na cruz? Meu Deus, Senhor, me conduz, leva-me à montanha, lá perto do céu, onde está Jesus. Subi à montanha, falei com Jesus e tive na mão um raio de luz. E lá na montanha fui beijar a cruz. E numa oração falei com Jesus. Meu Deus, que és o Redentor, mostra-me o caminho, eu quero encontrar todo o teu amor. Meu Deus, Senhor, me conduz, leva-me à montanha, lá perto do céu, onde está Jesus. Subi à montanha, falei com Jesus e tive na mão um raio de luz. E lá na montanha fui beijar a cruz. E numa oração falei com Jesus. Ai, Deus é maravilhoso, gente. Não há palavras. E lá na montanha fui beijar a cruz. E numa oração falei com Jesus. Opa! E já está. Ó, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, nós entramos, meu Deus, mais uma vez em oração aqui na live, Senhor Jesus. Para te pedir, meu Deus, que o Senhor venha agora estender as tuas mãos de misericórdia e compaixão sobre essas vidas todas que estão presentes, meu Pai. Todas as pessoas que estão passando por um problema, que estão angustiadas, tristes, desanimadas, meu Deus, toca-lhes no coração para que elas fiquem sabendo, meu Pai, que o Senhor existe, que o Senhor não é uma religião, que o Senhor não é um boneco, o Senhor é um ser vivo, em espírito e em verdade. Toca no coração delas, meu Deus, e faz com que elas sintam a Tua presença, meu Deus. Manifesta o Teu poder, livra-as de todo o mal. Senhor Jesus, nós Te entregamos a nossa vida em Suas mãos, a vida de todos os nossos familiares também, e de todas as pessoas, meu Pai, que vêm a ver a live depois, que elas venham a ser tocadas pelo Teu poder e serem revestidas, meu Deus, da Tua presença, para que consigam, meu Pai, vencer as lutas, batalhas que estou a enfrentar e venham-Te conhecer na realidade, na grande verdade da Tua existência. É isso que eu Te peço, meu Deus, no nome do Senhor Jesus,
e te agradeço, meu Pai, de todo o meu coração, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, na certeza que o Senhor já ouviu e vai fazer isso. Que esta noite seja sempre uma noite abençoada e todas as outras que estão para vir, noites de vitória, para a honra e glória do teu santo nome, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Está ligado? E está tudo, gente. Vamos ficando, porque amanhã estou cá para falar, sim, das 7h30. Já sabem, às 7h30, mas depois eu venho sempre um bocadinho, se calhar não venho. 7h30, 7h35, sobre... Vou já mostrar. Opa, aqui. Sobre... Amanhã é para falar sobre versículos sobre encontro com Deus, mensagens bíblicas de esperança. É muito bom, gente. É muito bom. É uma bomba. Vamos aprender mais. Mas vamos evitar estar aqui até às 9 horas, tá bom? Até às 8h30, um quarto para as 9, que é para vocês também descansarem e pronto, não estarem aqui assim até muito tempo. Tá bom? Obrigada pela vossa presença. Desculpem lá, gente. Estas coisas, isto, às vezes, eu não consigo controlar, às vezes, gente. Por isso é que, às vezes, tenho sempre aquela coisa de cantar esta canção, porque já sei que vai me tocar. Toca muito, esta canção toca muito. E todas as outras tocam, mas esta é, toca muito mesmo. Porque começo a pensar naquilo que eu passei, gente. E isso depois toca. Mas Deus é maravilhoso. E lembra-se de uma coisa, com Deus somos mais do que vencedores. E tudo podemos naquele que nos fortalece. Por isso, voltar o coração para Ele. Mais nada. E seguir em frente, com a certeza que vocês já venceu e que vocês são mais guerreiras. Olá, Maria José, vê no fim. Agora já vou indo. Mas seja bem-vinda na mesma. Deus abençoe todos vocês, gente. Obrigada pela vossa presença. E beijinhos para todos. E tchau, tchau, fui. Oi, não quero ir.